A baixada da Avenida Venerando de Freitas, no setor Jaó, que liga o setor Nova Vila à BR-153, virou uma lagoa. Os motoristas que tentaram passar por volta das 5 da tarde ficaram com os carros estragados, outros ilhados. Alguns motociclistas enfrentaram a água. A gente observa ali do outro lado, ó, que tem outra caminhonete que chegou aqui por volta das 4 horas. O motorista está ali já há bastante tempo tentando sair do local, mas a princípio a água deve ter entrado ali no motor em algum outro local que ele não consegue passar. A gente observa que tem outras pessoas ali no carro que ele está tentando ajudar para poder sair e eles estão já há bastante tempo nesse local. A gente acompanha que os motoristas que estavam do outro lado, ilhados, agora que a água baixou um pouquinho, eles tentam atravessar. E aí eles vão juntos. Então a gente vai fazer exatamente um rio aqui com esses motoristas que vão um ao lado do outro nessa tentativa de não ficar esperando. Teve que ter coragem, né, Patrick? Porque isso daqui a gente observa que tem correnteza. Com certeza. E cheguei às 4 horas da tarde, chuva intensa, não teve como eu fazer a travessia da via. Como vim por cima da ilha, também não estava tendo como. Agora que abaixou um pouco o nível da água por cima da ilha, eu consegui atravessar por aqui. Essa motorista preferiu esperar. Eu não vou arriscar de jeito nenhum. Porque, além de ser perigoso, a gente não sabe o que tem ali, se pode ter algum buraco. No buraco não tem, não. Mas eles falam tanto para a gente não entrar nesses alagamentos. Para que eu vou fazer isso? Por que eu vou perder 5 minutos? Eu perco 5, 10, 20, mas fico aqui esperando. O motorista dessa caminhonete não conseguiu ligar o veículo. Ele estava com um filho com a perna machucada. Os dois saíram em busca de socorro. Quando a água escoou um pouco, o trânsito começou a fluir, com alguns carros na contramão. Os carros, eles conseguem passar, sim, nesse outro lado aí que a gente está vendo agora no vídeo, que é o lado que ainda tem mais alagamento, mas é complicado. Olha aí, ó, o carro entrou na contramão e o outro estava vindo, quase que tem uma batida. Então, os motoristas que estão passando aqui na Avenida Venerando de Freitas, no setor Jaó, eles precisam estar muito atentos e, se possível, desviar, principalmente quem vem do Jaó sentido Nova Vila. O último transtorno ficou com o motorista da caminhonete. Até 8 horas da noite, ainda esperava o guincho. É difícil para a gente, mas aqui é um lugar que eu acho que é fácil solucionar. A gente vê que tem uns buracos ali para a água escoar, mas o senhor acha que isso não é o suficiente, que é justamente porque tem esse muro que essa água fica acumulada aqui no local. É, exatamente. Aqui fica igual uma represa, como se fosse uma represa, porque o muro não deixa a água escoar. E aí tem que mudar esse sistema aí, tirar esse muro daí, pôr uma tela, ver o que é que faz, porque isso aqui é eterno, não sei quantos anos tem esse problema aqui.